Olá, tudo bom? Meu nome é Diogo Carneiro. Eu tô aqui na frente do Parque das Nações Indígenas e vamos ver se a gente acha um lugar aí pra fazer uma pintura em aquarela e guache. E aí galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueçam de dar um like e seguir o canal. Até mais, abraços!